gostoso, bonito, cheiroso e mentiroso. E aí, Eduardo, vamos, filho? E aí, pé de cana, tá bom? Rapaz, que cabaré é esse que você aprontou? Onde? Puta que pariu, cara. Tá bonito pra caralho esse negócio aqui. Olha só, rapaz. Que festa maravilhosa. Passou bem de ontem? Passei nada, rapaz. Puxo bem ruim. Cachaça, desgraça. Ontem foi foda, viu? Eu recuperei bem. Recuperei 50%. Eu vou me recuperar os outros 50%. Eu preciso arrumar uma mulher. O homem solteiro não vale pouco, ninguém. Não, o homem solteiro é primo do cachorro. E aí, gente, todo mundo bom aí ou não? Caraca, lá no fundo, beijo pra vocês aí, obrigado. Galera dos Camarotes, tomando ali um uísque, uma pinga, um vinhozinho. E esse povo bonito que tá na frente, obrigado pela presença de vocês. Aconteceu um fenômeno diferente. Fala, como é que foi? Primeira vez que as mulheres trazem os homens pro puteiro. Trouxeram os maridos pro cabaré. Levanta a mão, os maridos que tá satisfeitinho que as mulheres trouxeram. Levanta aí pro cabaré. Tem umas mulheres diferentes, né? Um povo bonito. É, tem um povo gostoso, né? Graças a Deus, né? Aqui, quer beber? Vamos beber uma pinga, vai começar esse trem aqui. Vamos beber, porque a parte é puta. Eu tô com a puta nessa porra. Muita luta e pouca puta, vamos lá. Mano. Cachaça boa, cachaça cabaré. Que levanta o pau desses homens. Não, mas eu queria na metade dessa aqui, né, bicho? Eu queria jogar um pouco, tá bom? Yeah.
Precisa mais.
hoje nós devemos tocar aqui para vocês, não, porque eu acho que essas músicas são músicas semi-pornográficas. Eu vou respeitar aqui essa galera brasileira de música, não, ok? Assim, a gente toca em puteiro, galera, nós temos que evitar, o povo já tem uma imagem ruim. Escreve essa música. Ô, Eduardo! Seja vontade! Essas músicas que tocam na das maquininhas que compra ficha, o pó e mais, sabe a música? Eu piscando vermelho assim, ó. Não, é igual a minha mãe propôs. Vocês daqui a pouco vocês montaram esse prostíbulo de vocês. Você não, mas é prostíbulo, não. Chama cabaré. Ou som, não sei o que. É que a minha mãe era aquele que chamava o cedo de machismo. Mas eu vou cantar um pedaço aqui. Se o povo cantar, a gente canta. Não sai de mim. Não, mas pula. Saí de que jeito? E no seu voo. Muito vagamente. Em uma boate aqui na zona sul. Qual era o nome daquela mulher?
consegue se conter abrindo a porta. Abre o coração, deve estar no cadeiro. Quem dera ser um peixe para o teu límpido aquário mergulhar. Fazer mergulhos de amor pra te cantar. Passar a noite com o ar dentro de ti. O peixe. Thank you.
pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver o problema como ele é. Pra você não existe só eu de ouro, pra mim não existe só você, mulher. Nem eu nem você conseguiu cumprir o juramento. No gesto apressado você com alguém se encaixou. E eu pra mim nada me fiz um falso casamento. Acorda, amar em segredo. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, ainda que está feliz, não deixe ele perceber. Nossa canção, você foi o caso mais antigo e o amor e me aconteceu. Se ele estiver por perto e você tem medo, se esconda no quarto e chore seu pranto sentido, depois disfarçando o abraço e seu marido. Podem ser você. Amor, a vida é desse jeito. Temos que ocultar o peito. A nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a nos separar o resto da vida. Você improvisou, foi? Improvisadinho. Improvisando bem, né, bicho? Mais ou menos. Vai dar uma pinga pra uma mulher dessa bebê hoje, Eduardo? Vai, não. Só funciona assim. Não. A chance não é boa pra dar pra mulher. Tem coisas que a gente não esquece.
E sabe, eu acho alguém pra me fazer feliz. Que queira tudo aquilo.
Além de bonita, gostosa, treinada do lar, ela tem uma coisa que todo homem queria ter. Todo homem queria que a mulher dele fosse como ela. Isso é uma coisa maravilhosa de ser possuído em casa. Isso é campeã da raça. Yeah.
Quem gostou, levanta a mão nesse debate. Eu quero! Eu defendo
Thank you.
te amo. Qualquer coisa serve. O destino é muito nada. Tem muito valor. Aquele destino pelo viver que ficou no braço. Só na brincadeira mostrando que o quarto já foi um cenário. Thank you.
Thank you.
Só um recinho. O que é feito daqueles Deus? Ô, Laura, nós vamos pedir o céu, manda só o céu. Cheio de paixão. Os cachaceiros de Mariana, de Barbacena, de BH, de Orlando, do Estado. O que é feito daqueles dias? Oh,
Cidadão, vaga, não sei o que eu estou falando.
Quantas vezes o seu prato de hoje veio? Carregou!
Leonardo, só um bebinho aí, só pra mandar um grande abraço aqui. Todo Polícia Militar de Minas Gerais. Nosso carinho especial, pessoal. Nós não podemos fazer nada. Por essa cara de ser, desse ser. Por pensa nos policiais sérios. Leonardo, nós podemos sentir essa palavra. Isso. Parabéns à melhor polícia do Brasil, a polícia de Minas Gerais. Olha, vagabundo faz parte do Brasil. Se fosse o Jorge Matheus, não se levava o nome do Brasil. Não, não, não. Polícia na beira do palco, você sempre imagina que estou esperando essa saída para o meu com a mãozinha, engraçado, tem vergonha da algema, né? Na hora de roubar, não tem vergonha, não. Cabecinha baixa, com uma blusinha em cima da algema. Rapaz, entrado, né? Cara, roubei mesmo, tô devolvendo. Vou fazer uma relação aqui, vou pegar só os 10 anos, né? Vou perder os amigos, a família. Bom, aqui, deixa eu te falar, você já fez muito show aqui, Brasil. Nossa, graças a Deus. Já fiz show demais. Leandro e Leonardo já cantou aqui. Muitas vezes. O Leonardo sozinho já cantou aqui. E nessa noite, maravilhoso, foi um prazer de vir nesse projeto que nós, esse rapaz aqui, teve o brilhante de lançar um cabaré que está aqui. Tá passando assim, eu me sinto quase um cidadão parceirense, seria isso? Estou aqui do lado, eu moro em Belo Horizonte, todo mundo sabe disso. Se alguém quiser tomar um cafezinho, tem pão de queijo, tem café. Chegar depois das 6 horas, tem até cachaça. Opa! Eu sou de Barbacena, todo mundo sabe, eu sou daqui do lado. Já tive uma namorada na cidade, eu não posso falar o nome, todos vocês filha da puta pra junto. Mas eu preciso arrumar outra, e depois eu não ando a outra. Tem mulher bonita aqui, mas eu tenho uma surpresa, eu tenho uma surpresa aqui, mas eu fico mais casada também, então eu ia casada já dar uma olhada, agora era 6 da manhã, a mulher casada é igual cebola, como chorando, mas como? Mulher casada é igual burual, a gente pensa, no estreito ali. Olha a moto, vai. Pra casa a gente tem jeito não, a gente. A gente não quer comer muito vizinho. Porque mulher da gente é igual chuchu, não tem gosto de nada da hora inteira. Tem que comer em cima do que eu comer. Mas cantor tá sempre igual a ele, mano. Pra que dois chips não vão ser. Certeza que o povo de Barbacena ama você igual eu te amo.
Caraca, mano! Olha lá! Toca a música, mano! Thank you.
significa te fazer amor. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Joga a mãozinha nem sinto mais uma forma. Pensa no trigo, que trem gostoso. Hoje não tô em choro de ninguém. Se essa sabe que cair na minha lagoa, hoje eu sou jacaré. Pensa no trigo, que trem gostoso. Hoje não tem choro de ninguém. Se essa sabe que cair na minha lagoa, hoje eu sou jacaré. Eu não tô mole, não, não tô mole. Eduardo Costa Leonardo. Yeah.
Come on!
Do mês, você não me entregou, me tirou de